Roberto. Enhorabuena, enhorabuena. Dentro do momento, iremos à cerimónia do pódio. We have up there. Roberto, they blew up. Vencedor da edição 35. Tudo o que é fazer para que este ano repita o êxito novamente da edição 36 da volta ao Algarve de Bicicleta Crédito Agrícola. Dentro do momento, vamos à cerimónia do pódio. Alberto, enhorabuena. Vale, vale. Olha. Passa, coño, passa. Peta, toma por culo, hombre. Uy, ¿cómo está? Venga. Bueno, me alegro de verte. Me alegro verte. Me alegro verte, ¿vale? Aquele que foi o mais rápido a chegar ao alto do Manel, dorsal número 1, de azul e amarelo, para o vosso aplauso, Alberto Contador, da Ascana. E eu peço ao Sr. Presidente da Câmara Municipal de Loulé, Dr. Soruque Emílio, que faça a entrega do prémio a Alberto Contador, ele que foi o melhor em Loulé, no alto do Malhão. Alberto Contador, o vosso aplauso para o número 1 do mundo, em Loulé, Contador, o homem da Astana, o vencedor, aqui no alto do Malhão. Contador, Alberto Contador.
Um nosso aplauso.